Uma breve reflexão sobre a planta bambu. Em grande parte dos países orientais, o bambu é considerado uma planta nobre e sagrada e possui qualidades valiosas. Ele nos ensina a lembrar da nossa capacidade de enfrentar as dificuldades, cabendo a nós colocar a resiliência em prática no nosso dia a dia por meio da persistência e prática. O bambu, apesar da sua simplicidade, é uma das árvores mais resistentes que existem no mundo. É tão durável quanto o concreto e a sua tração é comparada à do aço. Porém, não são somente suas utilidades que podemos extrair do bambu. Ele é capaz de nos transmitir verdadeiras lições, das quais podemos aplicar em nossa vida cotidiana para nos tornarmos pessoas melhores, mais felizes e mais realizadas. Então, vamos à nossa reflexão deste dia? Depois de uma grande tempestade, um menino que estava passando férias na casa do seu avô o chamou para a varanda e perguntou: "Vovô, vem aqui, me explica, como é que essa figueira, uma árvore frondosa e imensa, caiu com o vento da chuva e este bambu, tão fino e tão fraco, ainda continua de pé?" E seu avô respondeu: "Então, meu filho, o bambu permanece de pé porque teve a humildade de se curvar na hora da tempestade. Já a figueira quis enfrentar o vento. Se você tiver a grandeza e a humildade dessa planta, vai experimentar o triunfo da paz em seu coração. Por isso, seja como o bambu." Ser como o bambu implica em tomar como exemplo as suas características, que podem nos ajudar a desenvolver dois aspectos essenciais para superar com sucesso qualquer adversidade, como a resistência e a flexibilidade. Existe uma relação entre os desafios diários que enfrentamos e a capacidade de resiliência do bambu. Tudo começa quando se planta a semente. Depois de plantada, não se vê mais nada durante 5 anos, já que todo o crescimento é subterrâneo. Apesar de ser invisível a olho nu, uma maciça e fibrosa estrutura de raiz se estende vertical e horizontalmente pela terra. Muitas coisas em nossa vida pessoal e profissional são iguais ao bambu. Você trabalha, investe seu tempo e esforço e faz tudo o que pode para nutrir seu crescimento, mas, mesmo assim, às vezes não se vê nada por semanas, meses ou até por anos. Porém, se tivermos a paciência para continuar trabalhando, persistindo e nutrindo, o seu 5º ano vai chegar. E com ele, o crescimento e todas as esperadas mudanças.